Olá, senhores, senhoras, jovens e demais públicos. Espero que todos estejam bem. Segue mais um vídeo de caminhões e maquinários que eu registrei enquanto andei de bicicleta por 4 dias diferentes. Eu cheguei a 2 usinas e também vi caminhões passando pelo caminho. Registrei alguns rios, pontes e também uma escola abandonada na Vila São João. Além de um dia que eu saí muito cedo, eu vi o pôr do sol, e no final do vídeo vai ter caminhões, canavieiros passando ao pôr do sol. Quem quiser assistir esses vídeos e mais fotos, né, filmados e registrados nos dias 20/7/2021, 22/7/2021, 28/8/2021 e 18/9/2021, por favor, assista até o final para não perder nenhum detalhe. Se gostar, deixe o seu like, deixe o seu comentário e desde já vai o meu muito obrigado.
Vila São João. E se você gostou do vídeo, deixe o seu like. Se não for um inscrito ou uma inscrita, inscreva-se no canal e clique no sininho para receber as notificações. Se assistiu até aqui, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo.